Fala pessoal, tudo beleza? Aqui é o professor Murilo. Boa noite, pessoal. Aqui é o professor Agostinho. A gente está aqui mais uma vez para estar gravando um vídeo para vocês sobre o PET 5, semana 4, né? Isso. E vamos tentar passar para vocês aqui o que está, né, aqui nesse O conteúdo. conteúdo dessa semana, né? Apesar que a gente já vem trabalhando esse tema já praticamente durante todas as semanas, né? A gente sempre vem frisando a importância de manter fisicamente ativo durante esse período. E nessa semana 4 do PET volume 5, o material nos traz, né, mais um reforço quanto a essa temática, né? E já começa a semana 4, né, com esse panfleto e com esse cartaz do Ministério da Saúde, que foi vinculada em todas as redes do Ministério do coronavírus, né? Ressaltando por que é importante manter-se fisicamente ativo durante a pandemia do Covid-19. Aí eles listam aqui os benefícios da atividade física, né? Ressaltando que são muitos benefícios da atividade física. Então, tá no ajuda no controle das doenças crônicas, como câncer, doença do coração, diabetes, obesidade, fortalece o sistema imunológico, o que contribui para um bom estado geral da saúde, contribui para manter a saúde mental por proporcionar prazer e relaxamento. Então, só aqui nessas citações aqui, já mostra o quão importante é que a gente faça um pouco de atividade física, né, e mantenha-se ativo neste período, uma vez que a gente tem visto nos casos mais graves, né, da doença, geralmente em pessoas idosas e principalmente pessoas com comorbidades, né? Com alguma já predisposição de alguma doença, tanto cardiológica, tanto pulmonar e outros fatores de risco aí que acabam comprometendo, né, as pessoas que entram, que são contaminadas por esse vírus. É verdade. E eles estão trabalhando muito isso, né, Murilo? Desde o começo a gente sempre está frisando isso, né? Para a questão do exercício físico, né? Para ajudar na imunidade contra essas doenças, né? Pessoal, então aqui na primeira parte aqui do texto é aquele cartaz do Ministério da Saúde, né? Depois ele já vai fazer uma pergunta para vocês, né? Antes de prosseguir com o assunto, pense um pouco a respeito e escreva três atividades físicas que realiza no seu dia a dia e pelo menos um exercício físico que tenha praticado nos últimos meses, né? Então aqui nessa parte de atividade física na pandemia, ele explica um pouquinho o que é atividade física, né? O que é o exercício físico. Então, atividade física, qualquer atividade com gasto energético, né? E o exercício físico já é atividade física sistematizada, com um objetivo específico, que é a melhora, né, da saúde ou a melhora das condições físicas da pessoa, tá certo? Então, aqui vocês vão estar já relatando três atividades físicas que vocês fazem no dia a dia, né? E também o exercício físico que vocês fazem. Então, pode citar assim: ah, eu faço a limpeza da minha casa. É uma atividade física. Eu lavo roupa. É uma atividade física. Requer um esforço, gasta um pouco de energia. Então, é isso que vocês vão estar relatando aí no dia a dia de vocês. Tá certo? Nas atividades, ele já começa com uma reflexão aqui, né? Como fica a prática da atividade física durante a pandemia do coronavírus? Aqui você vai estar relatando. Em um parágrafo, né? Como que você tem feito para praticar um pouco de atividade física? O que você tem feito também? Aí você vai estar relatando como que fica essa prática de atividade física nesse período. Lembrando que é importante a gente frisar, né? Que é bom estar evitando as aglomerações, né? Os esportes coletivos aí tá voltando aos poucos, mas também com muito cuidado, com precaução. Então tem que tá frisando bastante isso aí nessa questão. Depois, Agostinho, seguindo aqui, né, ele traz um outro texto, um roteiro de como incluir movimentos na sua rotina em tempos de Covid-19. Então, vai estar falando um pouquinho aqui continuando falando sobre exercício físico, sobre atividade física. Eles relatam também essa questão aí do condicionamento para as pessoas jovens, né, manter-se ativas, né, e mostram que o número de jovens saudáveis, né, contaminados e com problemas graves são pequenos, e também
Eles frisam novamente essa importância de manter-se ativo para que possa combater essas doenças crônicas, né, e também ajudar no combate caso venha ficar infectado com o coronavírus, né? Isso. Nessa terceira parte aqui traz um terceiro texto, tranquilizante natural. Nessa parte aqui, ele está propondo para vocês, né, o nível de atividade física necessária para que vocês possam estar realizando. Então, o pessoal jovem, as crianças, atividades prazerosas, né, atividades recreativas. E também aqui um ponto importante desse texto, que além dos benefícios físicos, né, a atividade traz os benefícios psicológicos também, né? E é muito importante a regulação hormonal no nosso organismo para que a gente possa controlar esses fatores de ansiedade, esses fatores de estresse. E quando a gente pratica atividade física, ela vem para somar e conseguir equilibrar essas questões no nosso organismo, tá certo? Através da liberação hormonal que atividade física, né? A regulação hormonal que atividade física proporciona. E também um ponto importante desse texto aqui, Agostinho, é que frisa bem a importância de vocês, jovens, no estímulo à atividade física dentro de casa. Então, vocês que têm irmãos pequenos aí, vocês que têm sobrinhos aí no convívio de vocês, é importante que vocês estejam estimulando essas crianças também essas práticas fora de casa. Não ficar só na tela do computador, só no videogame. Então, tá fazendo brincadeiras recreativas aí no quintal, brincadeiras populares, né, igual pega-pega, pique-pega, esconde-esconde, e outras brincadeiras, né, dinâmicas de movimentação. E também um ponto importante que o texto frisa é a atenção especial para os idosos. Então, o pessoal idoso aí que foi obrigado a fazer um isolamento bem mais firme, né, bem mais rigoroso. Então, para que você, dentro de casa, possa estar também estimulando esse idoso aí a uma caminhadinha em volta da casa, né, uma sequência de exercícios simples de alongamento que vocês já executam nas aulas de educação física. Vocês podem estar fazendo com que o idoso pratique também esse exercício de alongamento, coisas que são simples, mas que vai trazer um benefício importante, principalmente quando voltar às atividades normais, né? Para que não tenha perca da mobilidade desses idosos aí, eles se sintam ainda ativos durante esse período. E até para trabalhar o psicológico desse idoso, né? Para ele se sentir útil, né, o Murilo? Sim. Esse fator aí psicológico é muito importante nesse período, né, Agostinho? Eu acho que a geração mais nova, né, tipo neto, sobrinho, pode estar incentivando, né, essas pessoas idosas a estar fazendo esses exercícios, orientando, né, que eles têm mais agilidade, vamos dizer assim, né, para tá trabalhando também o psicológico deles, e isso é bom. É muito bom mesmo, é importante. Então, pessoal, leia o texto na íntegra, tá certo? Porque vai ser importante para estar respondendo a atividade 2. Então, como atividade física pode auxiliar no combate do coronavírus? Então, lendo todos os textos, né, vocês vão estar formando essa resposta aqui e vão estar colocando aí no pet de vocês. 2. Cite três exemplos de atividades físicas que podem ser realizadas no espaço da sala de nossas casas. Então, aqui vocês vão estar imaginando o espaço da casa de vocês, da sala de vocês, o que vocês podem estar praticando de atividade física aí neste ambiente pequeno. É. 3. Agora imagine que você será o incentivador de atividades físicas na sua casa. Crie uma sequência de atividade física para realizar em família e descreva como seria. Então, aqui vocês vão estar pensando nas pessoas que convivem com vocês, né? O pessoal mais jovem, as crianças, e o pessoal mais velho e os idosos, tá certo? E elaborar uma atividade física que consiga atender todo mundo, tá? Então, pode ser alguma coisa dinâmica, né? Alguma coisa de raciocínio, que também é importante neste momento aí, tá certo? Depois aqui, ele propõe uma sequência de exercícios para que vocês possam estar executando, né? Então, uma série de agachamento, uma série de abdominal, uma série de exercício aeróbico, né? Aí vocês vão descansar e repetir mais 2 vezes, cada um dentro do seu limite, lógico, né?
E também o pet traz depois uma atividade já para a família toda. Então, ele traz as regras de um joguinho de tabuleiro, e tem um tabuleiro aqui também no material. Caso vocês não tenham impresso o pet, vocês podem estar copiando esse material do arquivo PDF de vocês, numa folha em branco, sulfite aí, e tá praticando e tá jogando junto com os familiares de vocês. Beleza, pessoal? Atividade bacana que frisa bastante os exercícios físicos, né? A rotina diária aí, e que vocês possam estar realizando essa atividade, que também é muito bacana, principalmente o pessoal jovem, as crianças gostam de jogos de tabuleiro, né, Agostinho? Isso é uma hora de união, né, Murilo? Da pessoa ter união para, né, pra tá praticando essas atividades, né? É muito bom. É bom que acaba estreitando os laços também familiares, né? Então a gente É está junto verdade. com as pessoas e está convivendo. Às vezes a gente está junto e não convive, né? Não compartilha momentos prazerosos. Então é uma oportunidade de a gente tá compartilhando um momento prazeroso junto com todos os familiares. Essa pandemia também trouxe para que as pessoas se unam mais, né? Eu acredito, porque é muita correria, né, a vida da gente. Então, a gente não tem tempo para família, às vezes, né? Então, é uma coisa que tem que aproveitar isso, né? Estar junto e buscar coisas novas e diferentes, né? Muito bem, Agostinho, bem colocado. Realmente é uma reflexão boa para a gente fazer nesse período aí também. Pessoal, então assim encerra a atividade, a semana 4 do PET de vocês aí, do volume 5. Vou estar interrompendo o compartilhamento. E que vocês possam executar a atividade. Terminou. Tira foto, envia cada um para o seu professor aí, para poder estar comprovando a carga horária de vocês. Beleza, pessoal? Essa foi a nossa aula da semana. Fiquem na paz, se cuidem, pessoal. Até a próxima. Um abraço, gente. Até a próxima.